galera do canal. Estamos com mais um vídeo, trouxe uma galera aí, ó. Tá o VT, chegar lá em cima, vou fazer um leve bike check da bike dele. Tá o Dudu e o Breninho, que tá sempre gravando aí com a gente. Então, vamos lá pra esse bike check, Dudu? Sabe as peças de cor? Não. Tem problema, a gente dá aquela coladinha básica. Vai ajudar? As peças, vai. Aqui, um pneu, aqui, uma suspensão, aqui, um freio, guidão, manopla, mesa, quadra. Gozada, não? Só isso aí, rapaziada. Valeu. Então, bike check, valeu? Ah, não vou dar luz, mas eu fiz trabalho. Dá pra fazer, mano. Dá pra ver pelo nome aqui dos cubos. Invicto, parte de cubo Invicto com VMAX e Kenda. Básico, todo mundo sabe. Raiação normal fina. Suspensão que eu sei, todo mundo sabe. Absolute 29. Guidãozinho da Gills, o famoso Gills. Caraca, eu esqueci o ano desses Gills aqui, mas era meu. Especial. Não, o VT é brabo. Era meu esse guidão aqui. Pro cara que tinha vergonha de gravar. Ó, vou botar o takezinho do primeiro bike check dele lá no canal. Ele cheio de vergonha de gravar agora. Claro. Vai. Aqui, ó, camisinha da Gills, guidão da Gills. Punho ainda não é da Gills, mas vai colocar da Gills? Vai colocar da Gills. Esse punho aqui eu não sei o nome. Na verdade o nome tá aqui, ó. Como é que é o nome? Não sei, maior. Sei lá, mano. Eu já falei, um quadro FRX. E sabe o ano? O ano... Aquele lá. É, mano, o ano eu não sei, mano. O ano deve ser entre 2018 e 2019. Porque esse quadro não é antiguinho, não. Nesse quadro parece assim, o mais novo, tá? Aquelas figurinhas de grauzeiro, sabe? Vou dar de figurinha. Deixar o Instagram dele em cima, hein? Canote da Invictus. Invictus da do mesmo do cubo. É o da Gills, o canote? Só tá arranhado. Que isso, cara? Tá um pouco não, hein? Tá Então muito. o canote da Gills com banco das... Não é da Gills. Tá colado aqui ainda no meio. Esse banco parece aquele... Da 29. É. Que vem naquela da gente nova, 29. acho que é selim royal, sei lá. Eu já tive um. Quem anda Flake? O que mais aqui, ó? O câmbio da Shimano. E esse pé de vela, não sei, é da Shimano? Não é da Shimano, é qual? Você sabe? Deve ser um básico. GTS, por aí, não sei. Só corrigindo aqui, rapaziada. Sabe o central? Corrigindo aqui que o VT errou no aro aqui. O VT errou no aro aqui, rapaziada. Vocês podem ver aqui, ó. VMAX Freeride. Freeride. E hoje a gente tá só comédia, que a gente já cansou de cair. Hoje a gente tá. E ó, cada um, se você olhar pra cada um nesse vídeo, eu vou ter que me encaixando várias partezinhas. A bruxa tá solta, tem várias partezinhas vermelhas que eu vou ter que passar pra ver, fazer uma edição meio doida aí, pra não ser cortado aí os vídeos. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Essas bikes todas que estão aqui vai estar no nosso Instagram. A gente vai tirar uma foto aqui, vai juntar as bikes todas. Vai estar no meu Instagram, vou marcar cada um. Se vocês quiserem, vocês sigam eles lá. Se inscrevam no canal do Breninho, VT, e sigam no Instagram, certo? E é isso aí. Se vocês gostaram do vídeo, se inscrevam no canal, dê seu like e fui!